Ó, esse aqui é o terceiro vídeo sobre como transformar uma apresentação normal numa apresentação incrível, beleza? E aí, agora a gente vai para uma parte onde você vai analisar o documento que você já tem e como que você vai transformar ele naquilo que pode ser mais interessante, tá bom? Então, eu vou compartilhar minha tela aqui com você. A gente tem aqui, vamos olhar para essa coisa aqui da Nayara. Ó, ela tem uma capa, ela tá dando dicas de visagismo para algumas clientes. E aqui vem a apresentação. Vamos lá. Na apresentação do Canva e ver. Vamos te lembrar aqui como é que eu achei esse negócio, né? Eu vim aqui no Presentations, né? Coloquei a cor vermelho e aí tem várias opções aqui. Eu desci, eu fui numa que é roxa, na verdade. Ó, cadê ela? Tá lá embaixo, essa aqui, ó. Kiri Petrax, sei lá. E aí tá aqui as opções. Elas já estão todas aqui com as cores trocadas, tá? Aí vamos pensar aqui. Qual dessas imagens aqui você acha que ia ser legal a gente usar para fazer isso aqui que eu estou chamando de apresentação da Nayara, né? E eu imagino que essa própria aqui é excelente. Essa aqui é a imagem 1, que eu já carreguei aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu só vou pegar essa imagem da Nayara. Cadê? Nayara, tá aqui. Essa imagem dela veio cortada para mim, infelizmente. Vai ficar assim mesmo. Se fosse uma imagem dela normal, estaria aqui, tá? E aí eu vou colocar aqui, ó. Nayara. Ou, como a gente quer impressionar o pessoal ali, né? A gente vai fazer aqui, ó. Dicas de visagismo, na verdade. Vai colocar aqui. Dicas de visagismo. Aí aqui a gente coloca, ó. Por Nayara Magalhães. Para. Cliente fictícia. Aqui ela colocaria o nome da pessoa que ela está colocando. Então, apresentações, a gente tem três coisas interessantes que a gente pode pensar. Clareza. Deixa eu pegar minha colinha aqui, que eu estou pegando isso de um curso que eu estou fazendo. Clareza, revisão e autoridade. Beleza? Então, aqui a gente também vai fazer uma revisão e vamos também. Nessa clareza, nessa revisão, vamos diminuir. Não vai ter mais essa capa aqui, vai ser direto já na foto dela, beleza? E outra coisa, a gente não precisa, nesse momento aqui, colocar essas informações que ela está fazendo aqui. Consultora de imagem, visagista, cabeleireira, maquiadora, coach integral, sistêmico. É muita coisa. Atualmente usando essas ferramentas para encontro da beleza interior com a beleza exterior, a fim de restaurar a identidade da mulher. A gente pode reduzir isso aqui e colocar só alguma coisa que ela queira aí, seja mais sucinta, tá? E aí para isso, ó, eu vou colocar aqui isso da Nayara e aqui eu vou colocar o que que é esse negócio. Vou pegar esse texto dela aqui e vou colocar aqui, ó. Pronto. Eu vou deixar como tá mesmo, sobre Nayara. Sobre mim, na verdade. Nayara Magalhães. Bom, como tem essa parada aqui, eu vou fazer assim mesmo. Eu vou deixar aqui em cima dicas de visagismo por Nayara Magalhães. E aqui eu vou colocar o nome da pessoa. Vou colocar para o nome da pessoa. Para o nome da pessoa. Beleza. Aí tem a fotinha dela ali. Aqui seria a foto da Nayara. Tuf. Beleza. Ficou até legal desse jeito aqui. Aqui teria que ser qualquer outra foto. Eu vou pegar uma imagem qualquer aqui, ó. Que eu tenho aqui. Eu não vou ter agora uma foto legal aqui de improviso, não. Mas vamos seguindo. Então, ó, dicas de visagismo para coloca o nome da pessoa aqui e uma foto genérica legal aí. Aí vem a Nayara Magalhães, ela fala sobre ela de um jeito bem mais legal. Eu colocaria aqui uma foto normal, mas eu não tenho a foto normal dela porque eu baixei aqui do próprio programa dela e veio com esse negocinho aqui. Beleza? Não tem como eu fazer milagre. Vamos voltar lá. Próxima coisa. Beleza.
Ela vai falar aqui de beleza, padrões construídos. Ela tá falando um conteúdo aqui. Será que dá para encaixar aqui? Esse é um conteúdo que tem três coisas, não dá para fazer. Esse aqui dá, ó. Então eu posso subir isso aqui para cima. Eu subi para cima, né? E eu posso colocar aqui, ó. Beleza. E pegar esse conteúdo dela aqui. Colar aqui. E aí tem que ter paciência, tá, gente? Esse vídeo é grande mesmo, porque eu tô mostrando passo a passo aqui. E a gente tem que ir com calma, fazendo tudo bonitinho. Se você estiver vendo o vídeo aí, é só você acelerar, tá bom? Porque aula prática é assim mesmo, a gente tem que saber tudo o que está acontecendo nos bastidores, né? Como é que faz a coisa funcionar mesmo, né? Eu vou duplicar isso aqui, ó, Command D, e vou redar aqui, opa, Ctrl Z, soltar aqui. Ah, tá, porque tá ungroup, tá agrupado, tá? Eu vou duplicar só isso aqui, tuf, e vou botar aqui embaixo, bem alinhadinho, e vou lá pegar essa parte aqui, ó, Ctrl C, Ctrl V, tuf, isso aí. Aí eu vou tirar esse bullet point, não tem necessidade dele estar aqui. Esse aqui também não tem necessidade de estar aqui. Pode apagar. É legal que no Canva você vê, você pega o negócio aqui, ó, e arrasta. E é legal ele ficar no máximo. Aí, ó, apareceu esse limite, tá vendo? Então eu vou pegar esse aqui, deixa eu ver se tá bom. Não, tá legal, tá separado legalzinho. E aí tá respeitando aqui. Para, aqui ela pode colocar, ó, para cliente fictícia. Ou então coloca por Nayara Magalhães. Essa foto aqui nem tá ruim, mas eu vou trocar porque senão o Canva vai querer cobrar da gente. Vou colocar redundantemente aqui essa imagem aqui. Belezinha. Tá bom, beleza. Ó, ficou legal, hein? Que beleza. Vamos continuar lá, beleza. Olha o que ela tá falando aqui. Se conhecer, aspecto mais importante para ter uma imagem coerente. Beleza. Deixa eu ver se tem mais um negócio aqui que dá pra gente fazer. Que tem, aqui, ó. Vou botar esse aqui. Lá depois desse. Porque é só um texto. Ó. Então, eu coloco essa foto que tá aqui. Pera aí, tem que selecionar aqui. Selecionei, selecionei. Vou pegar. Cadê? Cadê a foto, gente? Então, peraí, se eu apertar ela, eu vou ir pra cá. Essa aqui, vou arrastar pra cá e só colocar aqui em cima. Que ele vai chegar. Aí, coloquei aqui, ó. E aí eu vou colocar, como não tem ali, ela só tem um texto, né? Eu vou colocar aqui, você se conhece? Você se conhece? Vou deixar assim mesmo. E aí aqui eu vou colocar o texto que ela colocou lá. Aspecto mais importante para ter uma imagem coerente. Não vou ficar entrando em detalhes aqui não, mas dá para melhorar isso aqui com calma, tudo bonitinho. Ela pode trocar aqui também para por Nayara Magalhães. Beleza? Vamos seguindo. Que é isso aqui? O que os outros veem de você é a mesma coisa que você vê? Então vamos lá, vamos ver se tem alguma coisa aqui que tem uma hierarquia de informação parecida com aquilo aqui, ó. Essa imagem tem uma hierarquia de informação aqui, ó. Tem uma coisa grande aqui e um texto. Tem uma coisa grande aqui e um texto. Vamos ver se tem outra parada aqui que tem uma coisa grande e um texto. Deixa eu ver, uma coisa grande e um texto. Esse aqui tem uma coisa grande e um texto. Então eu vou pegar esse aqui. Cadê? Cadê? Vou pegar esse aqui e vou subir pra lá. Tuf. Opa. Vamos botar pra cá. Pular uma galera. Vou botar esse aqui então. E aí,
O que. Vamos pegar esse texto aqui então. Tuf, copiei. E aí eu vou botar ele. Não, esse é o título, né? Vou ter que diminuir um pouco a letra aqui. Ficou muito grande, tá vendo? Aí eu tenho que pegar esse aqui e pegar o tamanho. Aí, ó. 48. Pronto. O que os outros veem? Aqui tá meio desconfigurado. Tem que arrumar isso aqui. Que os outros veem de você, é a mesma coisa que você vê. Então, conta um negócio aqui pra gente organizar isso aqui. Aí, pronto. Ah, porque aqui tem espaços, ó. Então tem que tirar esses espaços. Tirar esses espaços. Tirar os espaços. Aí, beleza. E aqui tem um texto onde eu vou pegar tudo aqui. Copiar e vamos colocar aqui. Aí também de novo, tem que. Como você se enxerga, né? Assim, mais pessoal, eu vou aumentar um pouquinho isso aqui. Opa, é porque tá agrupado. Aí você tem que separar, pegar isso aqui, só isso aqui, dá pra cá. Diminuir isso aí para ficar legal. Vamos arredar para cá. Eu vou tirar esse aqui que não tem necessidade nesse aqui. E olha lá, beleza. Ele tinha que estar no máximo até aqui, né? O espaçamento desse aqui tá muito grande, tá vendo? Deixa eu arredar para cá um pouquinho. Como você enxerga a sua imagem pessoal hoje? Forte. Aí aqui eu vou. Vou diminuir essas linhas aqui. Como você pode ser. Como você quer perceber? Forte. Isso aqui, essas coisas que ela está colocando aqui, é porque ela mandou um questionário, tá? Para essa cliente dela. E essa cliente dela respondeu algumas coisas, como ela quer ser percebida. E aí ela tá falando disso aqui de forma personalizada para essa cliente. Então, beleza. Aí agora eu posso aumentar isso aqui. Até ficar de um jeito legal aqui. Como você quer ser percebida, pessoal, hoje? Aí a mulher falou: forte, independente, dama de ferro. Pronto, ó. Tem um negócio aqui. Eu não sei direito sobre o conteúdo, tá, gente? Isso aqui não é eu que criei, eu não vou entrar nesse detalhe. Mas eu transformei o conteúdo aqui legal. Qual que é a imagem que está lá nesse negócio? Esse olho azul aqui, né? Vamos ver aqui. Cadê esse olho azul? Cadê esse olho azul? Aqui, ó. Esse aqui. Então eu pego aqui, arrasto para cá e solto aqui. Incrivelmente, isso no preto fica bem legal, ó. Fica bem bacana. E aí solta lá, ó. Aqui nesse caso, o design dela não tem problema, não. Beleza. Vamos seguindo. Esse vídeo tá ficando grande, viu? É isso, quer aprender? Fica aí, não tô nem aí, beleza? Aqui vem a foto da cliente fictícia, né? Falando dela aí. Então, eu preciso de uma foto. Aqui, ó. Como tem esses bullet points aqui, eu vou condensar eles aqui, ó. Então, vamos lá. Eu vou pegar essa foto aqui, como se fosse da cliente fictícia. Tchif. Vou arrastar pra cá assim, ó. Não ficou uma boa. Não, isso aqui não ficou bom, não. Não vou pegar esse aqui, não. Então vamos lá. Vamos pegar um outro. Aqui. Essa é boa. Vou pegar esse aqui. Vou colocar aqui. Pronto. Essa é a cliente fictícia. Seria uma foto normal aí. Aí vai ser aqui o nome dela. E aqui a gente coloca as coisas, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, ó, vou colocar aqui, ó. Rosto harmonioso, maior volume das maçãs. Coloco aqui. Esse negócio tá. Rosto harmonioso, maior volume das maçãs.
Isso aqui também é uma coisa, ó. Eu vou até cancelar aqui. Cancelar. Você vai clicar aqui e você vai colocar spacing. Vai colocar esse aqui, ó. Pra ele não sair daqui de baixo. Porque, aqui, ó. Esse aqui, se eu digitar agora, ele desce, tá vendo? Ctrl Z. Se você configurar daquela forma que eu te falei ali, ó. Spacing. Aí, se eu digitar agora, ele não desce, não, ó. Tá vendo? Então, vou configurar isso tudo aqui desse jeito, ó. Pra baixo. Beleza. Então, ó, vou voltar lá. Rosto harmonioso, mais volume nas maçãs. Mais volume, maior volume nas maçãs. Rosto harmonioso, maior volume nas maçãs. Essa é uma parada. Eu vou colocar uma gambiarra aqui, ó. Olhos sensíveis. Olhos sensíveis. Vou colocar os que tiver menos palavras aqui em cima. Isso aqui também. Ah, tá. Ah, tem que ter muita paciência, viu, gente? Tem que pegar esse aqui e alinhar com aquele de lá, ó. Desconfigurou tudo, é assim mesmo, gente. Paciência, muita paciência, tranquilidade. Aí ela tá alinhada aqui, alinhou com esse. Não, não alinhou com esse. Aí agora alinhou, quando tiver as três coisinhas. Então vamos alinhar com aquele ali que ele tá original, ó. Aumentar o zoom aqui pra fazer isso. 35. Aí, ó, alinhou lá. Alinhou aqui. Beleza, tamo junto. Aí eu tenho que pegar isso aqui e alinhar aqui. Deixa eu ver. Alinhar aquele ali. Pintinho ali. Tamo junto. E aqui eu preciso que alinhe com esse aqui. Lembrando também, aí tá certo, deixa eu ver. Aqui também tá certo. Eu vou ungroup isso aqui, para não ter esse problema. Beleza, olhos sensíveis, cabelos curtos, vou colocar aqui, ó, cabelos curtos. Cabelos curtos. Tududum, tududum. Que mais? Olhos sensíveis, cabelos curtos. Como cabelos quimicamente tratados, vou colocar aqui. Cabelos quimicamente tratados. E um último detalhe aqui que é rosto harmonioso, já foi, olho sensível. Isso aqui já foi, isso aqui já foi, isso aqui já foi. Lábios com arco do cupido definido. Aí aqui eu vou tirar esse aqui e vou apagar. Tuf, que não tem outra coisa. E vou colocar. Lábios com arco do cupido definido. Lábios com arco do cupido definido. Aí, esse aqui não tava o negócio que eu te falei, olha, tem que ser para baixo. Agora já fui. É só eu alinhar aqui com esses. Pronto. Não, eu quero alinhar aqui. Tá alinhado, pronto. Cliente fictícia, aqui tem umas coisinhas dela. Pronto. Posso deixar assim. Mas seria uma foto normal aqui, tá? Seguindo, vamos lá. Ela repetiu esse layout, não tem problema nenhum. A gente pode repetir aqui também, ó. Dá uma esse duplicado aqui. A gente pode até trocar a cor de fundo dele, ó. Vai ficar legal. Coloca aqui pretão para dar uma moral. Tô. E fala outros trem. Quando uma pessoa está se sentindo bem com ela mesma, ela está bem com o universo. Ivo Pitanguin. E Pitangui, aquele médico brasileiro. Citação, vou botar aqui, ó. Quando uma pessoa está se sentindo bem consigo mesma,
Com ela mesma, ela está bem com o universo, está sentindo bem, está se sentindo bem com ela mesma. É isso, ela está bem com o universo. Esse está ali, beleza. Aí vamos alterar esse tamanho aqui, que está muito grande, né? Vou botar uns 56 aqui, mas fica bom. Beleza, ficou ótimo. E aí eu pego uma letrinha aqui. Vou duplicar isso aqui. Ungroup também. Vou botar aqui embaixo. Eu vou colocar isso bem pequenininho. 24. Vou colocar Ivo Pitangui. Vou colocar. Ah, ele não tem itálico. Beleza. Vou colocar pra lá. E morreu aí. Tamo junto. Ivo Pitangui. Ah, não vou colocar aqui não, porque tá em cima da linha. Ivo Pitangui. Ah, ficou ruim não. Beleza. Quando um homem não encontra si mesmo, ele não encontra nada. Get. Então, vamos repetir esse layout aqui. Eu vou. Deixa eu tirar isso aqui, cadê? Mandar pra lá. Eu vou pegar isso aqui. Não teremos mais nada disso. Tuf, deletei. Vou pegar isso aqui e vou duplicar. Opa, Ctrl Z. Vou pegar isso aqui, vou duplicar. Vou redar aqui pra baixo. Até o limite, tá vendo? Ó, limitezinho. E vou trocar aqui a citação. Quando um homem não encontra a si mesmo, ele não encontra nada. Então, quando. Essa frase aí que ela achou legal. Quando um homem não encontra a si mesmo, ele não encontra nada. É isso? Pronto. E aí, aqui é get. Goethe. Beleza. E aqui é a foto, essa foto. Vamos voltar aqui para os uploads, uploads. Tá aqui a foto. Uf, só botar aqui e fechou. Belezura. Vamos seguindo, vamos seguindo. Tá acabando. Oito já. Inspirações. Aí aqui é uma coisa já personalizada que ela tá fazendo para para a pessoa específica que ela chamou aí, né? Então aqui eu vou botar aquela. Opa, pera aí. Aqui tem que ser aqui pra baixo, aqui. A gente. E outra. Esse aqui não funcionou, então vou botar ele lá pra baixo. Lá pra baixo, lá pra baixo. Beleza. Esse aqui também vai ser o próximo. Tuf. Esse vai ser o de inspirações, aqui ó. Inspirações. Inspirações. Para não ficar muito esquisito aqui, vou botar um pouquinho menor só para não chegar ali naquela foto. Pronto. Inspirações. Aí eu vou repetir aqui. Vou botar essa foto duas vezes, tá? A Nayara se vira aí para colocar uma foto que ela quiser. Ela tinha que arrumar aqui nesse layout duas fotos, certeza que ela ia conseguir. Ficou muito ruim isso aqui. E aí, ó, cabelos médios curtos. Vou pegar esse aqui. E vou colocar aqui, ó. Pronto. Olha que belezinha. Eu vou colocar isso aqui mesmo. Característica 1. É tão legal mexer com isso que às vezes no Canva o conteúdo genérico dele já tem coisas que se encaixam no seu, como aqui agora, característica 2. É só você trocar o texto. Isso é genial, isso é uma coisa que o Canva ajuda demais. É um trem muito doido. E aí, de novo. Pronto. Aqui deu um probleminha aqui. Ah, tá. De novo, ungroup.
Vamos botar isso aqui mais pra cá. Aí. E aqui de novo, ungroup. Pega esse trem aqui, coloca um pouquinho pra cima. Pronto, 9, vamos pro 10. Ah, não, já foi o 10. Ah, não, esse é o 10. Aí tem as fotinhas aqui. Beleza, vamos olhar aqui nos templates qual que é uma foto legal aqui. Só tem foto. Aqui, ó, esse aqui é um troço, só tem uma foto, ó. Posso pegar esse aqui e colocar lá. Ah, peraí. Agora eu tô confuso. Ah, tá. É que eu tenho que pegar esse aqui que tá pronto e colocar lá mais pra cima. Mais pra cima. Esse aqui é depois, né? É isso. Isso. Agora vem essa aqui. Então depois dessa aqui tem que vir a das fotos. Perfeito. Perfeito. E agora essa das fotinhas aqui. Essas das fotinhas eu vou colocar essa aqui. E vou colocar essa foto simplesmente. Cadê ela? Tá aqui. Coloca aqui no lugar desse maluco. Quase deu, peraí. Isso ali eu tô vendo que são. Deve ser inspirações, né? Mais inspirações. Então, coloca aqui. Inspirações, tá tudo certo. Aqui ela pode colocar, sei lá. Três exemplos. Inventa alguma coisa que tá legal aí. E pronto. Vou colocar aqui primeiro maiúsculo, né? Ok. Seguindo. Vamos lá. Os elementos da imagem visual. Aqui, ó. Um, dois, três. Esse aqui, ó. Três coisas, tá vendo? Vamos ver o que mais que tem três coisas aqui pra gente ver. Três coisas, três coisas. Ó. Os elementos da imagem visual. Tem três coisas ali. Aqui, ó. Esse aqui. Vou botar esse aqui. Vamos voltar lá pra cima. Vou voltar. Tá ficando claro pra você que eu pego uma coisa que já tá pronta e encaixo ali? Ó. Inspirações. E agora aqui é os elementos da imagem visual. Os elementos da imagem visual. E aqui como tá desse jeito, eu vou botar um enter aqui para ficar mais bonitinho. Olha aí que belezinha. Roupas, acessórios. Roupas e acessórios. Ai, meu Deus, esse trem fica mexendo aqui, né? É, peraí, deixa eu fazer uma coisa importante. Vamos desagrupar tudo. Vamos desagrupar tudo. Vamos desagrupar tudo. E vamos pegar cada coisinha aqui, ó. Spacing. Olha lá. É pra baixo, amiga. É pra baixo. Spacing. Pra baixo. Pra gente não avacalhar aqui o espaçamento. Os trem aqui, tudo bonitinho, né? Dá trabalho, gente? Dá trabalho. Mas dá pra você ver. Fica bonito. Sem ser designer. Essa aqui é a parada. Beleza? Então, ó, roupas e acessórios. Roupas e acessórios. Qual alternativa que eu tenho? Eu posso diminuir isso aqui para 32 para caber. Pronto. Cuidado, pessoal. Cuidado, pessoal. Aí eu ponho todas as letras do mesmo tamanho. Foi 32? Isso. E aqui já coloco 32. E o que que é? Linguagem corporal.
Linguagem corporal. Pronto. Aqui, invente um texto. Porque lá não tem roupas e acessórios, né? Todos os outros aqui tem, ó. Higiene corporal, blá blá blá. Vou pegar esse aqui. Pegar esse aqui. Pronto, tá lá. Aí é bom começar com a letrinha primeiro maiúscula, né? Aquelas coisas que a gente tá ligado aí. Tipo físico. Ctrl V. Ctrl Z, peraí. Ctrl Shift V. Pronto. Tiro aqui. Tipo físico. Aqui no postura tem que ter um espacinho também. Pronto. Olha aí que bonitinho, gente. Que belezinha. Ficou tudo bacana. Se eu quiser dar um tapa aqui, ó, eu posso pegar esses três elementos aqui, ó, e apertar o Shift e subir eles um pouquinho, só para ficar um pouquinho mais pertinho. Ficou bom? Não ficou bom. Tá vendo por que não pode fazer isso? Deixa do jeito que tá. Tá tudo arrumadinho. Não vamos cagar o negócio. Beleza? Tranquilo. Próximo. Tá acabando. Tá acabando. 12. Ela só meteu um fotão aqui mesmo. Ela deve falar qualquer coisa lá que ela acha legal. Esse aqui, eu vou repetir aquele lá que tem um fotão. Deixa eu ver. Esse aqui eu simplesmente posso criar um branco aqui, ó. Cadê? Cadê? Tá aqui, né? Eu posso. Posso. Add present. No, não, isso aqui é notes. Eu posso simplesmente pegar aqui embaixo, ó. Deixa eu ver se tem um negócio legal aqui de foto. Isso aqui não é ruim, não. Eu posso pegar esse aqui. Não, eu vou pegar. Eu vou só duplicar esse aqui. Vou pegar a imagem dela. Cadê? Uploads. Que é essas pessoas aqui. Essas três. Cadê elas? Tá aqui. E vou simplesmente estourá-la aqui em cima. Por isso que é assim, essa foto aqui, a Nayara não teve a manha ela colocou desconfigurado, né? Então não pode fazer isso não, gente. Tem que tomar cuidado para você não ficar mexendo na foto. Pra não ficar assim, isso aqui é uma foto que provavelmente tá desconfigurada, sabe? A gente não pode dar esse mole aí não. E aí eu vou tirar isso aqui tudo. Delete. Taca a foto lá. É o que tem pra hoje. Beleza? Aí você vem aqui, ó. Coloca no meio bonitinho. Middle, center e beleza. Vambora. Como ele tava vermelho lá em cima, né? Eu vou colocar isso aqui preto para dar uma diferença. Ficar mais bonito. Beleza. Próximo. Sugestão de estilo. Beleza. Vamos lá. Ver se tem aqui. O que que é isso? Ó, tem um título, dois textos e uma foto. Vamos ver se tem aqui, ó. Título, dois textos e uma foto. Não. Título, dois textos e uma foto. Não. Título, dois textos e uma foto, não. Deixa eu ver. Título, dois textos. Deixa eu ver qual que eu vou escolher aqui. Para dar pitaco ali. Eu acho que esse aqui é um que tá legal. Eu posso pegar um título que esteja em alguma outra aqui, ó. Em preto. Quer ver? Um títulozão bonito aqui que tiver. Aqui, ó. Vou pegar esse aqui. Vou copiar ele. Vou descer lá naquele que tava lá. Vou colar aqui. Colei. O que eu vou fazer? Eu vou ungroup aqui. Vou pegar esse aqui. Vou descer com shift lá para baixo. Vou descer essa linha aqui um pouquinho. E vou botar beleza em preto. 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 E eu vou arrastar ela para cá.
esse trem aqui pra cá. Isso aí é coisa do design que fez isso aí, né? Sobe isso aqui. Belezinha. Vai lá. Então, isso aqui, na verdade, é sugestão de estilo. Sugestão de estilo. Beleza. Pega isso aqui. Pega a linha também. Desce os dois. Vou diminuir um pouquinho isso aqui, né? Muito grande, 72. Sobe lá. Beleza. Aí pega o estilo aqui. Tuf. Tá em caps lock, não sei por quê. Não vou trocar, mas não faz isso não, tá, gente? Não fica colocando as coisas no caps lock não, porque não faz sentido. A pessoa vai achar que você tá. Tem gente que é sensível com relação a isso. E a pessoa vai sentir que você tá como se estivesse gritando com ela, entendeu? É, não deu aqui, eu vou fazer na mão então. Vamos copiar o que está escrito ali. Os estilos criativo e urbano são ideais para quem deseja transmitir credibilidade e modernidade. Pronto. Paga isso aqui. Pronto aí. Tá aí o título. Vou baixar isso aqui um pouquinho. Essa foto aqui dessa moça, cadê ela? Tá aqui. Dá pra cá. Aí isso aqui, ó, tem uma malandragem que dá pra gente fazer aqui, que é inverter, ó. Flip. Horizontally. Vai ficar mais legal aqui com essa composição. Beleza? Beleza. Tranquilo. Vamos seguindo, tá acabando, tá acabando, tá acabando. Yes! Último! Visagismo Day. É isso mesmo. Aí esse Visagismo Day eu vou colocar aqui. Nessa paradinha aqui, deixa eu ver. A imagem é poderosa. Para aprofundar nosso conhecimento em direção à imagem e seu rosto, se comunica com a gente de consultoria online. Beleza. Eu vou ver se, deixa eu ver aqui qual que é o bom, qual que é o bom. Vou separar isso aqui, eu vou colocar aqui, ó, Visagismo Day. Aí eu vou diminuir um pouquinho só para caber na outra linha ali. Visagismo Day. Vou colocar isso primeiro aqui, ó, a imagem é poderosa para aprofundar no autoconhecimento. Imagem aprofundar no autoconhecimento. Não, deixa eu ver se eu copio isso aqui, que não vai ficar muito grande.
Ficou bem ruim, hein? Ficou muito ruim. Ah, agora ficou bom. Como ni. Beleza. Tá em caixa alta, né? Isso aqui me deixa meio achando estranho. Vou colocar menor aqui. A gente não consultoria online. Vou colocar uma foto aqui que eu não coloquei ainda. Deixa eu ver. Ficou horrível. Então, deixa eu ver aqui. Essa aqui é uma boa imagem. Essa aqui é uma boa imagem. Tô repetindo aqui, mas aí ela usa a criatividade dela lá pra poder fazer. Por que que você acha que ficou bom essa aqui? Tá vendo, ó? Tem um fundinho aqui. Tudo isso são coisas que a gente tem que ver, tá? Essas composições para ficar legal. Esse fundo com essa cor aqui ficou legal, tá? Então, eu recomendo inclusive, ó, olhar esse site aqui, ó, unsplash.com. Aí, sei lá que visagismo, será que tem aqui? Visagismo. Não tem foto para isso. Beauty. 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 As fotos desse site são muito bacanas. Aí, ó. Porra, que legal isso aqui, hein? Aí, ó, eu posso escolher uma foto aqui que seja horizontal, entendeu? Eu posso colar aqui. Deixa eu ver. Uma foto que seja. Pô, que doido isso aqui, ó. Que legal pra caramba. Vou botar aqui na área aqui. Pá. Já tá aqui. Era pra cá. Só. Vou botar essa foto muito louca ali. E aí vai rolar. Pra gente trocar. Por quê? Se você deixar as fotos originais do Canva aqui, ele vai te cobrar pra você baixar a apresentação, entendeu? Aí não dá. Vou subir duas aqui de uma vez. Delete. Subiu, só pegar aqui, arrastar pra cá. Olha aí que beleza. Não ficou bom. Por quê? Porque tem muita informação aqui, né? Deixa eu ver se eu acho uma outra aqui mais legal. Que nossa, essa moça aqui tá bonitona. Deixa eu ver. Ah, esse aqui, ó, o canto dela também, ó. É mais ou menos parecido com aquele ali. Vamos ver se vai funcionar. Eu tô deixando esse vídeo grande, gente, pra vocês terem noção do esforço que é mesmo fazer isso aqui, sabe? Eu não tô interessado. Se você assistiu os vídeos anteriores, você chegou aqui com interesse. Então, não tem problema esse vídeo ser grande, sabe? Põe na velocidade 2 aí, fica tranquilo, lá. Vai acontecer isso também, sua internet vai ficar lenta, várias coisas podem acontecer com você. Então, é interessante deixar aqui pra você ver. Qual que é o pagode mesmo, entendeu? Tem muita tentativa e erro, mas aí é um trabalho que você faz uma vez só, né? Você fez um trabalho bom, não vai precisar fazer de novo. Botou aqui. Vamos trocar. Aí, ó, esse aqui ficou melhor. O que que eu posso fazer? Posso estourar isso aqui pra cá, ó. Pra o branco ficar ali bonitinho, ó. Olha aí. Ah, tá vendo? Redala um pouquinho pra cá. Vou cortar a toalha dela não. Já melhora um pouquinho. Tá estourado ali ainda. Mas enfim, não dá pra fazer milagre também. Não vou ficar gastando tempo com isso não. Você já entendeu como é que é. Você vai lá e busca a imagem que você quiser e tal. Coloquei um pedaço aqui. Vamos continuar pegando o resto aqui, ó. Valor normal da consultoria é R$ 350. Mas devido à minha vontade de contribuir nesse momento delicado, você sempre quis, eu vou te ajudar aqui, taranã. Então aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. De 350 por 150
Tá meio grande isso aqui. Vamos pôr 64. E aqui ela explica. Ela pode explicar de outro jeito, né? Mas eu vou. Apertei sem querer o trem ali. Oh, glória. Ctrl Shift V. Apagando aqui. Pronto. Aí aqui a gente põe uma outra foto, que pode ser essa inclusive. Ó, que beleza, hein? Nossa senhora, por Nayara. Beleza. 150. A gente, aí aqui. Esse 57% ela pode colocar em algum outro lugar aqui, já dá para colocar nessa mesma informação aqui, e a gente pode ir direto para essa imagem aqui de final, que é o, né, o tchau, né? Agende seu horário pelo WhatsApp. Agende pelo WhatsApp. E aí coloca os trem aqui, ó. O telefone da Nayara é público mesmo, tá, gente? Ela é uma pessoa que todo mundo deveria ligar pra ficar mais bonito. Tananã, tananã. Dá um espacinho aqui. Beleza. O que mais tem aqui? Beijos na Magalhães. Aqui ela pode colocar o arroba dela lá, o Instagram. Ela pode fazer outras coisas aqui. Ela pode mexer lá. Eu vou colocar a foto dela de novo aqui. Deixa eu ver se eu tenho outra foto dela aqui. Não tem. Vou repetir a foto dela aqui do início, tá? Ai, tem que ter paciência, tá vendo? Eu tô soltando a foto aqui, ela não quer ir. Ei, belezinha. Porque quando você pegar a foto aqui no Canva, ó, isso aqui, deixa eu ver, ungroup. Acho que isso deve estar atrapalhando. Ah, pode ser isso. Aí agora acho que vai dar. Eu fiz o ungroup ali, você tá vendo? Vamos lá, Nayara, cadê você? Aqui. Tuf, pronto. Aí, ó, nem ficou ruim. Vamos ver se eu colocar, fazer aquela invertida, vai ficar melhor. Eu acho que fica melhor aqui. A gente pelo WhatsApp. Aqui ela pode trocar as informações aqui, tá? Vou deixar desse jeito mesmo. Aí, ó. Como tem esse aqui que é do Canva, original do Canva, se você quiser baixar isso, ele vai te cobrar. Tá? Deixa eu fazer um teste aqui. Ó. Não cobrou, não. Não é possível. É isso mesmo? Não vai cobrar. Ah, tá. Não cobrou. Que coisa, hein? Beleza. Mas mesmo assim, você não vai baixar assim, Nayara. Você pode baixar de um outro jeito. Olha que coisa maravilhosa. Microsoft PowerPoint. Olha que beleza. Download. Tranquilo. Vou baixar no PowerPoint para mandar para você, beleza? Esse vídeo ficou gigante. Vocês viram aí qual é o meu processo para poder criar uma apresentação bacana aqui no Canva. Se você gostou, segue meu canal aí, compartilha com seus amigos, suas amigas e bora deixar o mundo mais bonito aí de graça com o Canva. Valeu, tamo junto,
É nóis. Valeu demais.